Deus que minhas roupas estão todas lavadas. Escavei o sofá que eu lavei, minhas roupinhas. Que bom, né, gente? Quando a gente lava as roupinhas da gente, é um alívio. É um alívio total, né? Quando a gente lava as roupinhas da gente. Lava roupa uma vez por semana, às vezes duas vezes, né? Daqui a pouco não vai tirar pra trobar. E é isso aí, gente. Vou mostrar mais ali que eu lavei. Tem mais aquelas dali, ó. Roupa de trabalho do meu marido, né? Essa calça aqui. Tem essa. E tem essas aqui também do meu sogro. E aqui os meus paninhos de prata, né? Coloquei aqui nessa sombra aqui. E é isso aí, gente. Oh,
que eu fiz filezinho de peito de frango, deixa tipo uma refogadinha nele, não fritei, foi feito assim, sem óleo nenhum, sem gordura nenhuma. E aqui eu fritei o meu peixe com matama e a saladinha, os seus cortados de jujuba com pimenta. E aqui eu fiz meu feijão, gente, temperado, feijão preto. Olha como que ficou esse feijão, ó. Lembrando que a gente não faz feijão só feijoada. O feijão preto não é só usado para fazer feijoada, né? É feito dessa forma, bem temperado com alho, né? Fica, gente, fica uma delícia. Adorar o alho e fazer esse tipo de feijão. Então, meu povo, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe o seu joinha. E eu vejo vocês até o próximo vídeo.